pessoal. A gente aqui numa pescaria aqui, quem acompanha o canal Ricardo Rodrigues, né? A gente hoje foi uma pescaria no Guarapiranga. Pra quem não conhece, Guarapiranga fica a 16 km de São Luís, mais ou menos ali do Jardim São Cristóvão, do Parque Independência, o Expoema. Quem conhece? Né? Do Expoema pra cá dá 16 km, dá meia hora mais ou menos. Aproximadamente meia hora. Por que, que dá meia hora? Porque o trecho ali do São Raimundo, a entrada do São Raimundo, pra depois da Santa Bárbara, tá muito ruim, gente, muito buraco, tá em obras, né? O pessoal tá em obra lá. E você tem que ir por um desvio e demora muito, entendeu? Mas a não ser, tá bacana pra chegar depois de lá, o trecho dá pra andar tranquilo de carro, né? É asfaltado até na beira da praia, né? Tem vários bares, inclusive esse aqui a gente acabou de chegar aqui, né? Que a gente tomou agora se preparando pra descer pra pescaria, né? Pra estar passando protetor solar e agora a gente vamos na pescaria, vamos lá. Vocês estão vendo aí a gente andando aí nessa lama, na verdade é uma areia bem escura, né? Na verdade não é bem uma lama assim, não afunda muito o pé não, mas dá pra andar tranquilo, a maré tá um pouco seca, a gente vai ter que ir um pouco mais pra frente, né? E às vezes quando a maré tá baixo, quando tem bastante água mesmo, que a maré tá bem alta, ela vem até na beirada ali do bairro onde a gente tava agora há pouco. Então a gente vai ter que ir até, né, mais na frente pra gente poder fazer uns raspas. A gente vai levando duas redes, uma redinha, né? A redinha preta, que é curta, parece uma puçar, e estamos levando uma rede de malha mesmo. É uma pitiuzeira que eles chamam, né? Dá pra pegar sardinha, camarão também. Aí, Júnior! E esse pessoal aí é o Júnior, que vai aí na frente, né? O pessoal falou agora há pouco, Júnior, Ronald, o Léo e o Fernando, meu pai de Fernando. Eu tô fazendo esse vídeo aqui pra gente aí, galera. Tamo junto. É, e vamos ver o que vai dar essa pescaria, né? E passa por dentro. Bota dois pés pro lado de lá. Assim, é só assim. E vixe, aí eu vou até mudar o foco aqui da câmera aqui, porque tô achando que daí não vai sair nada. Meu parede tá mais enrolado do que. Ai, cara. É isso aí, galera. Sempre acontece. Ronald não tem experiência com pescaria assim não. Isso aí é pra quem conhece mesmo. Mas tá valendo. Vamos lá. Esse raspa que eles estão fazendo aí, gente, eles estão fazendo com uma redinha. É uma da malha menor, né? Isso aí pega mais é peixe pequeno, camarão, na verdade, o foco é camarão pra ela, né? Ela é quase tipo uma puçá, esse tipo de redinha. Muito boa mesmo, aonde tem camarão. Mas como a maré tá baixando, vai ser um pouco complicado a gente pegar. Eu acho que não vai dar nada, não. Porque sempre a gente pega camarão mesmo com ela quando a maré tá enchendo, né? E tá Ronald e Júnior nessa daí, fazendo raspa, né? A gente toma raspa, e na outra... no outro lado tá na rede maior, né, uma pituzeira chamada também. Tá meu pai de Fernando e o Léo, o irmão dele, né? A gente vamos ver o que, que vai dar aqui, aí depois vamos ver lá Fernando mais o Léo. Vai rápido. Puxa, Ronald. Rápido, já fechou, Ronald. Sai, pelo Ronald, jeito sai aí não deu nada, não. Né? Parece que não deu nada. Parece não, não deu nada mesmo. Né? Ficou fraco mesmo. Só viu uns baiacuzinhos, esses peixinhos. A gente solta sempre ele, que a gente não come. Peixe que pra nesse lado a gente não come desse peixe, né? Mas não custa nada, a gente vamos tentar também. Vamos tentar mais uma vez, né? Agora a gente vamos lá no outro lado, na outra. Vamos depois, vamos lá onde o Fernando e o Léo pra gente ver como é que se deu alguma coisa lá. Aí pessoal, esse aí que é o famoso baiacuzinho. Esse baiacuzinho aí, esse é venenoso. Esse tem um veneno horrível, gente. Muito forte o veneno dele. Mas é isso aí, vou soltar eles e... E alguns peixinhos pequenos que eu vou soltar na água. O que foi, gente? Tu acha que ficou dentro dessa loca? Pronto, os peixes menores já estão soltos, né? Na verdade, não pegamos nada mesmo, só esses aí. A gente soltamos, porque eles são pequenos, né?
E agora os meninos vão arrumar a rede, né? E eu acho que eles vão dar outro rasgo. Não sei, a gente vamos ter que ir só pra uma rede mesmo, né? Porque essa daí não tá dando nada não agora não. Essa é boa quando a maré tá cheia, né? É, então agora vamos lá onde Fernando e o Léo. Parece que aqui deu melhorzinho do que o Júnior e o Ronald, né? O Fernando e o Léo parece que pegaram uns peixinhos aqui. Esses peixes pedazinhos aqui estão pegando, sardinha, né? É, já pegaram umas duas, né? Deu pouco, mas deu pra livrar, pelo menos, livrar o do lanche, né, galera? Do churrasco, do assado aí. Mas é isso aí, então vamos lá. É experiente, se ele quisesse ir embora. Uma pompinha lá. Passar por dentro? Rapaz, a folha da casca bateu naquela hora. Era sozinho, não é possível. Não te vira? Só passar por. Uma pompinha assim. Se lá por fora, eu vou soltar ela agora. Puxa, se bateu tanto que é. Isso aqui é pra ela. É assim que eu... É, olha. Vamos pra pista, né? É assim. É assim. Ah, esse peixe é peixe gostoso, né, bicho? Pra fora. Lá pra cá. Deixa eu lá fora. Hein? É mesmo, você tá lá fora. Não, não sei. Foi ver só na ponta aqui, ó. E da rastro lá. Vou botar mais por fora agora. Vamos ver. Aí, ó. A maioria fica? Não, vamos esticar ela pra fora, deixa ela de espera. É mesmo? Fica aqui mesmo. Aí, ó. É, não, é, tô lado não é bom, tem dia que a gente vê, né? Não é nada. Vocês são só pescador. Fazer o da chuí, pra... Fazer o da chuí. Cozinha ali em cima da capela, assim. A amarela da ceia é peixada. Fora um desse bicho aí, hein? Pescadinho? Pescaditas? Agora deu um gole. Tudo aí. Melhor essa rede, ela tá muito curada. Que é essa aqui? Tá desentalhada. É só pescar, pô. Só pescar. É verdade. É desentalhada a rede também. Nosso peixe só deu lá fora mesmo aí. Passa lá por fora. Essa aí tá soltinha, essa aí tá soltinha. O cara agarrou tanto na cachoeira. Essa foi a primeira, né? Isso aí foi a primeira. Não tinha batido nenhum. Pescadinha mesmo. Olha, naquela hora ali, ó, ainda ficou um dois aqui no meio do folhão. E nós estamos escorando. Tá timpando aí. A escora é lá onde? Tá claro? Vai, puxa, puxa, puxa.
A bateria foi se pondo arrancada lá pra fora também. É. Né? Ei, Ronald, traz aí pra gente ver o... Mostra pro pessoal os peixes que a gente pegamos aí. Aí, galera, isso aí foi o peixe que a gente... Que a gente já pegou, né? E a gente vamos dar mais um lance. Mais um lance aí pra ver se a gente... Pra ver se a gente pega mais. Beleza? Pessoal, a gente vai ficando por aqui, entendeu? E tá aí lá no fundo, você vê a beira da praia do Unicamp, né? Ali é muitos bares que tem lá na frente, tem muita gente bebendo, som muito alto, né? Dá pra ouvir daqui, então bem distante. E muita gente aí na beira da praia também, curtindo o sol aí. E a gente vai ficando por aqui com essa imagem belíssima aqui de Guarapiranga. É, eu falei Unicamp, né? Mas Guarapiranga, gente, que é a praia do Guarapiranga. Praia de pescadores. Falou, gente, um abraço, fique com Deus e até a próxima.